Outro dia na rádio falávamos sobre bruxismo. O Google informa que aumentou 80% a pesquisa sobre o termo e eu vim aqui na minha dentista, doutora Adriana Langer, fazer minha nova plaquinha e pegar algumas dicas, doutora. Tudo bem? Tudo bem, Thiago. Tudo bem, pessoal? Enfim, se você tem bruxismo, saiba que há um conjunto de medidas que podem ser tomadas para resolver esse problema. Uma delas é a placa miorrelaxante para usar ao dormir e também temos a toxina botulínica e mais algumas outras medidas para lhe ajudar. Inclusive, a toxina botulínica é o Botox. Eu não sabia que também dava para tratamento de saúde, doutora. Ela tem várias aplicações além da estética e no caso do bruxismo, como ela diminui a força muscular, diminui a contração muscular, você vai apertar menos os dentes ou ranger menos os dentes e tratar a sua dor de cabeça, vai desgastar menos os dentes. Tem solução, gente. Tá marcado aqui no vídeo, doutora Adriana Langer em Porto Alegre, bruxismo tem solução, nela eu confio.